Salve Anderson e Rafael, não perco um vídeo de vocês. Aprendizagem e respeito com o espiritual. Meu nome é Carla Maria Banoff, moro na zona rural com minha família. Mexemos com terra, com lavoura. Por morar em sítio, vemos muitas coisas sobrenaturais. Eu quero pedir ajuda e oração para meu irmão Leonardo Banoff. Faleceu, ou melhor, foi assassinado na porta da igreja. Ele estava conversando com a mulher de um rapaz, quando levou duas facadas. Meu irmão não morreu na hora, ele ficou agonizando na porta da igreja até ser socorrido. Ele pedia muita água, mas a caminho para o hospital ele não resistiu e veio a falecer. Meu irmão tinha apenas 18 anos. Anderson, onde ele foi esfaqueado na calçada, tem a mancha do sangue até hoje. Nada tira a mancha de lá. Antes dele ser socorrido, ele pedia muita água. Mas o pior veio depois. Na hora do velório, por volta das 19 horas, meu irmão levanta do caixão e pede água. Todos nós entramos em desespero. Teve pessoas que até desmaiaram na hora. Meus tios tiraram meu irmão do caixão e correram para o hospital. Mas chegando lá, foi constatado que ele estava morto. Meu irmão foi velado na igreja, onde ele foi esfaqueado na porta. E muita gente diz ter visto ele na porta da igreja. A mancha de sangue ainda continua lá. Anderson, acreditamos que meu irmão não passou. Ajude ele, por favor. Desde já, gratidão. Sem ação não tem transformação. Tudo bem com vocês? Olha aí, gente, mais uma oportunidade, né? Gente, quero agradecer a todos ontem, né, que tirou um tempinho aí e passou aqui nas redes sociais todas aí, deixaram os parabéns para mim, meu muito obrigado, gratidão, viu? Que Deus abençoe a todos vocês. Estou aqui com os meninos, Rafael 1. E aí, pessoal? Rafael 2. E aí, galera, beleza? Chega nos recados. Opa, vou deixar o recadinho aí, já chego nos recados, ó. Na tela para vocês, o livro Maria de Nazaré, Segredo Revelado, tá bom, gente? Faz aí nesse Pix R$39,90 e manda nesse mesmo número aí o WhatsApp desse número, tá? Seu nome, endereço completo e o comprovante. E o livro chega aí na sua casa. E o Anderson vai falar para vocês agora, ó, tem um segredo dentro, por isso chama Segredo Revelado, né, Anderson? Exatamente. Comprando o livro, você vai folhear ele ali, você já vai entender do que se trata, vai, né, tem um segredo revelado aí nas suas mãos. No final do livro tem um telefone ali aonde você vai, né, marcar a sua consulta e também você vai, pode pedir para conhecer o segredo. Você que mora longe, a gente vai abrir câmera. Você que mora mais perto, se quiser fazer uma visita para a gente vai ficar muito feliz em recebê-los. E ó, para avisar, em terça-feira eu começo os atendimentos. Então, gente, quem quer, né, ter aí os 10 minutinhos de atendimento, corre lá agora, compra o livro, ajuda a casa de Maria, porque está acabando e os atendimentos já começam terça-feira agora, tá bom? E agora, né, mais um relato, como sempre, né? Mais um relato aí para a gente poder refletir e tentar ajudar. Olha só, Carla, seu irmão não passou para o tratamento espiritual, tá? Seu irmão, ele tem missão aqui na Terra. Provavelmente, tá? O túmulo dele, futuramente, aí venha verter água, tá? Seu irmão, ele tem uma caminhada, tem um caminho aqui ainda.
E esses fenômenos, né, são aí os mistérios da espiritualidade. Então, seu irmão, ele tem que se perdoar, perdoar quem fez isso com ele, né, tirou a vida dele, para que ele comece a missão dele aqui na Terra. Aí depois, o espiritual, né, com o tempo certo, vai recolhê-lo aí. Então, vamos vibrar, vamos orar para que hoje, né, haja o perdão aí, que seu irmão consiga desenvolver o perdão na vida dele e os outros demais espíritos que aqui estão. Que Maria de Nazaré seja a grande mãe intercessora de mais um trabalho, Frei Luiz, toda a equipe espiritual, bons espíritos, espíritos amigos, que a gente possa, mais uma vez, vibrar tão positivo e, através das nossas orações, os nossos irmãos serem acolhidos ao grande tratamento espiritual. Respeitando o processo de cada irmão, de cada espírito, eu pergunto, em quantos irmãos, em quantos espíritos nós estamos aqui agora? Doze irmãos, 12 espíritos. O relato aí da Carla, aonde ela pede ajuda, né, auxílio aí para o Leonardo, seu irmão. Eu achei muito interessante o relato da Carla. E eu pergunto, Leonardo, ele pode falar comigo? Sim, ela. Sim, sou eu. E alguma coisa, Carla. Não deu para mim conseguir entender. Você é o Leonardo? Você é o irmão da Carla? Ele mesmo. Leonardo, você tinha alguma coisa com essa mulher quando você estava conversando com ela na porta da igreja? Com a mulher, não. Você não tinha nada com ela, então? Não tinha. Você, quando levou aí a facada, você sentiu muita sede? Isso mesmo. Sede. Gente, tem uma coisa muito interessante que meu pai, né, meu falecido pai, contava pra gente. Diz que quando uma pessoa ela leva uma facada, ela realmente sente muita sede. E na hora ela não sente a dor, porque diz que o corpo tá quente, diz que a facada dói depois. Eu não sei se é verdade, mas o meu falecido pai contava isso, né? Isso é uma coisa lá dos antigos. Você estava ciente na hora que você levantou do caixão para pedir água? Eu precisava de água. Você estava consciente? Eu estava morto. É, você tem aparecido na porta da igreja? Oi. Sim. No caixão, você sentiu muita sede também? Eu senti muita. Olha só, hein, gente. Então ele estava no caixão e no caixão também ele sentiu muita sede. Tá? Depois que você voltou a ser velado, você continua acompanhando ali o seu velório? Tempo inteiro. Você hoje já consegue perdoar quem tirou a sua vida? Falou no começo, não consigo perdoar. Você se perdoa por tudo que aconteceu? Eu, pelo que eu entendi, parece que ele se perdoa, sim. Mas você tem essa dificuldade ainda de perdoar o cara que te esfaqueou, é isso? Isso. Você quer deixar algum recado aí para sua irmã ou para alguém da sua família? Minha irmã, eu a amo. Eu quero deixar um recado sim para minha família. Minha irmã, eu a amo. É isso que eu entendi?
É isso mesmo. Você sabe que tem missão aqui na Terra? Eu tenho, né? Você vai ajudar as pessoas em tipo quando o espírito ele pega a fé da pessoa ali e trabalha para que o milagre aconteça, para que o pedido seja realizado? Eu vou ajudar as pessoas. Eu posso fazer uma oração para você? Uma oração. Você aceita a minha oração? Aceito a oração, aceito. Sim. Existem espíritos ainda que te perturba ou não? Agora não. Tá certo, a gente agradece a comunicação e, né, fica aí esse registro, gente, né, mais uma oportunidade que a gente teve de entender um pouquinho, né, sobre o Leonardo. E agora, né, só vibração, é um espírito, tá, que ele vai continuar ainda cumprindo missão. Então é um espírito que ainda vai continuar por aqui, ele ainda tem o tempo certo dele aí. Então a gente vai vibrar, vai orar para que ele, né, possa cada dia mais se reconhecer como espírito e ajudar as pessoas. Só que para isso ele tem que se perdoar. Enquanto ele não, na verdade, perdoar, né, perdoar quem fez isso com ele, porque ele diz que se perdoa. Você sabia que para você começar a ajudar as pessoas, Leonardo, você tem que perdoar? Eu sabia. E hoje é um dia maravilhoso aí, uma oportunidade, né? Para você poder perdoar. Eu posso fazer a oração do perdão? Pode fazer a oração. Tá certo. Então hoje, em vez de a gente perguntar pro Leonardo se ele vai passar, nós vamos perguntar pro Leonardo: você conseguiu perdoar? Aproveita hoje também. O dia é único, né? A gente não sabe como será o amanhã. Então, hoje é uma oportunidade aí para você que está em casa, que precisa perdoar, se envolver aí nessa mágica tão grande que é o perdão, porque o perdão transmuta, o perdão, né, ele liberta. Então, convido a todos aí, intercessores e intercessoras, a vibrar comigo agora nessa oração do perdão. Pai nosso, que estás nas flores, no canto dos pássaros, no coração a pulsar, que estás na compaixão, na caridade, na paciência e no gesto de perdão. Pai nosso, que estás em mim, estás naquele que eu amo, naquele que me fere, naquele que busca a verdade. Santificado seja o teu nome por tudo que é belo, bom, justo e gracioso. Venha a nós o teu reino de paz, justiça, fé, caridade, luz e amor. Seja feita a tua vontade, ainda que minhas rogativas prezem mais o meu orgulho do que as minhas reais necessidades. Perdoa as minhas ofensas, os meus erros, as minhas faltas. Perdoa quando se torna frio o meu coração. Perdoa-me assim como eu possa perdoar aqueles que me ofenderem, mesmo quando meu coração esteja ferido. Não me deixes cair nas tentações dos erros, vícios e egoísmo. E livra-me de todo o mal, de toda violência, de todo o infortúnio, de toda a enfermidade. Livra-me de toda a dor, de toda a mágoa, de toda a desilusão. Mas ainda assim, quando tais dificuldades se fizerem necessárias, que eu tenha força e coragem de dizer: obrigado, Pai, por mais essa lição. Que assim seja.
muitas bênçãos e vitórias para a nossa vida. Amém. Bendito é o desejo do meu coração e como sempre, né, gente? O desejo do meu coração é que os nossos irmãos consigam se encaminhar ao tratamento espiritual. E eu pergunto agora, respeitando o processo de cada irmão, de cada espírito, quantos irmãos, quantos espíritos hoje vão deixar esse local? 12. Olha aí, os 12 espíritos que estavam aqui, graças a Deus, vão deixar esse local, né? Ou outros que chegaram, né? Mas deu aí a numeração igual quando a gente perguntou. 12. A gente agradece a espiritualidade, fica feliz porque, né? É o que a gente mais preza aqui é em poder ajudar os nossos irmãos. E o Leonardo? Leonardo, em vez de eu perguntar hoje para ele se ele passou, eu vou perguntar, Leonardo, depois das orações, você conseguiu perdoar quem tirou a sua vida? Sim. Recebi sua mensagem. Olha aí, gente, eu cheguei a me arrepiar agora, graças a Deus, esse espírito agora, então ele vai começar a cumprir a missão dele, né? E daqui a pouco, quando a espiritualidade achar o melhor, né? A espiritualidade é sábia, vai conduzi-lo também, né? Aí é o tratamento, já dentro da espiritualidade. A gente fica feliz por mais uma vez ter conseguido, né? Através das nossas orações, através de vocês, encaminhar esses espíritos ao tratamento espiritual. Então, eu agradeço, porque a semana já está começando, né, gente? Tem muita coisa boa por aí. Então, muito obrigado a todos. Ficam com Deus e até amanhã, se Deus quiser. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Falou, galera. Valeu mesmo, hein? Até a próxima. Vai lá, curte, compartilha, aciona o sininho. E é isso aí. Valeu mesmo. Até amanhã. Um abraço. Tchau. E aí galera, beleza? Olha aí, entra no site loja.com.br/geist e confira as nossas camisetas. É isso aí, ó, tem masculino, feminino e não é só camiseta não, tem também moletons, camisa regata. É isso aí pessoal, aproveita, entra lá loja.com.br e confira.